Olá, amigos e amigas, que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja de forma extraordinária na sua vida. O nosso vídeo conforto de hoje tem o nome Sobrevive à Tempestade. Sobrevive à Tempestade. É o canal Água Viva apresenta o vídeo conforto de número 161. E o texto básico está em Marcos, capítulo 4, versículo 35 a 41. Que diz assim, vou colocar o óculos aqui para me ajudar. Naquele dia, sendo já tarde, disse-lhe Jesus, passemos para outra margem. E eles, despedindo a multidão, o levaram, assim como o barco, como estava no barco, e outros barcos o seguiram. Ora, levantou-se grande temporal de vento, e as ondas se arremessaram contra o barco, de modo que o mesmo já estava a encher-se de água. E Jesus estava na popa, dormindo sobre o travesseiro. Eles o despertaram e disseram, Mestre, não importa que pereçamos. E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar, acalma-te, emudece-te. E o vento se aquietou. E fez-se grande bonança. Então disse, por que sois assim tímidos? Como é que não tendes fé? E eles, possuídos de grande temor, diziam uns aos outros, quem é esse que até o vento e o mar lhe obedecem? Meus irmãos, que texto lindo da palavra de Deus. Todos nós, em algum momento da nossa vida, enfrentamos tempestades. Algumas são externas, são problemas financeiros, enfermidades, crises familiares. Outras são internas, são ansiedades, medo, dúvidas. Mas hoje eu quero falar sobre uma fé que não afunda. Uma fé que permanece firme mesmo quando tudo parece desmoronar. Em primeiro lugar, a tempestade é inevitável. Versículo 35 a 37. O texto diz que Jesus ordenou, passemos para outra margem. E mesmo obedecendo à voz de Cristo, os discípulos enfrentaram a grande tempestade. Isso nos ensina algo profundo. Estar com Jesus não nos livra das tempestades, mas nos garante que não estaremos sozinhos nela. A tempestade chegou de repente. O mar se agitou. O barco começou a encher de água. Assim também é a nossa vida. Às vezes, tudo está bem e, de repente, tudo muda. Em segundo lugar, o silêncio de Deus prova a nossa fé. Versículo 38. Enquanto os discípulos estavam desesperados, Jesus estava dormindo. Eles clamaram, Mestre, não te importa que pereçamos? Meus irmãos, quantas vezes já nos sentimos assim? Oramos, meditamos, jejuamos, e parece que Deus está em silêncio. Clamamos e nada acontece. Mas o silêncio de Deus não é ausência, é prova. É amadurecimento. É formação de fé. Em terceiro lugar, a fé verdadeira confia mesmo sem entender o que está acontecendo. Versículo 39 a 40. Jesus se levanta, repreende o vento e diz ao mar, acalma-te, emudece-te. E houve grande bonança. Depois ele pergunta, por que sois assim tímidos? Ainda não tendes fé? A questão não era a tempestade. A questão era a falta de confiança. A fé que sobrevive à tempestade não depende das circunstâncias. Ela depende de quem está
no barco com você. E se Jesus está com você, o final está garantido. Talvez hoje você esteja vivendo uma tempestade na sua vida particular. O vento sopra forte, as ondas parecem maiores que a sua fé, e você sente que não vai conseguir. Mas eu quero te lembrar de uma verdade: Jesus está no seu barco. Ele não perdeu o controle, ele não te abandonou. E no tempo certo ele vai se levantar e acalmar tudo. A tempestade não veio para destruir. A tempestade veio para revelar que a sua fé é mais forte do que você imagina. Portanto, confie, persevere, continue crendo. A bonança está chegando na sua vida. Se essa palavra falou o seu coração, eu quero te fazer um convite. Inscreva-se no canal Água Viva, que leva o nosso nome, Antonino, porque são várias Água Viva. Então eu botei meu nome para identificar melhor. Compartilhe esse vídeo com alguém que precisa dessa mensagem. Deixe o seu comentário, deixe o seu like. E eu quero orar por você. Que Deus te abençoe e a sua fé permaneça firme, mesmo em meio à tempestade. Que Deus te abençoe e te guarde. Que Deus esteja com você a todo momento e a todo instante, hoje e eternamente. Amém.